de testar o Supremo. Agora, se a coisa esquentar demais com os soldados, é só puxar o gatilho. Só uma coisinha de nada que preciso te contar. Aham. Os Supremos estão numa fase experimental. Eles precisam respirar um pouco depois de serem usados. Você sabe, pra eles não superaquecerem e te matarem. Podia ter falado isso antes de eu meter um nas costas. Só deixa o Supremo se alimentar do sangue dos seus inimigos. O quê? Você vai entender, Dani. Você vai entender. Em movimento de liberta... Escuta, eu não vou mentir pra você. Eu queria fazer isso sozinho, mas a Clara me deu uma ordem. Eu sei me virar. Tô nem aí. A Lita também sabia. É ela que devia estar aqui agora, mas foi você quem veio. E eu devia estar em Miami. Mas em vez disso, meus dois melhores amigos estão mortos e eu tô aqui contigo. Então, trégua? Chega de papo. Primeiro passo, atacamos o tabaco. Segundo passo... destruímos o estoque de veneno. Terceiro passo, damos o fora de lá e o Castilho recebe uma bela mensagem da Liberdade. Beleza. Pega esse equipamento. Vai te proteger contra fogo e, mais importante, contra a porra do veneno do Castilho. Usar o equipamento de proteção certo para a situação certa mantém a gente vivo. Ah, ferramenta certa para o serviço certo. Já cansei de ouvir isso. Olha, Julio, a Lita era tipo uma irmã para mim. Não era para ela estar naquele barco, porra. Ela morreu por sua causa, Rojas. Não. O Anton Castilho matou a Lita.
Se eu pudesse voltar no tempo, eu morreria no lugar dela. A Lita era uma pessoa muito melhor do que eu. E se ela te amava, bom, isso diz muito sobre quem você é. Chega. Olha só, se for pra gente seguir com isso, então você precisa saber do veneno. Aquelas merdas que eles borrifam nas folhas? O nome verdadeiro é PG-240, mas a gente chama de veneno porque ele fode seu organismo. Tenta não respirar ele nem deixa encostar na pele. Esse veneno vai te enlouquecer ou deixar doente. Doente pra caralho. E se você não morrer por causa disso, vai morrer do câncer que ele vai te dar. Conho. Você é militar, então. Atirador, assalto tático, qual é o seu lance? Sou bom com armas. Me dou bem com elas. Bom, pensa bem. O equipamento que eu te dei é bom pra fogo e veneno. Mas guerrilheiros precisam de equipamento que combine com eles em qualquer situação. Ou acabam morrendo. Esse é um ótimo lugar pra se mudar. Vai que eu vou atrás. Vamos ver o que a gente vai enfrentar. Aqui em cima, dale! Tá vendo o tabaco com viviro e os tanques de veneno amarelos? Sim. Fura os tanques para o veneno se espalhar pelo ar. Informação interessante. Veneno e fogo dá uma mistura do caralho. Baita estouro. Mesma coisa com os fumigadores. São difíceis de matar, mas não aguentam o calor. Você pegou um lança-chamas. Você pegou o Supremo. Tá na hora de fuder essa porra de viviro. Sabe... Eu e a Lita tínhamos um ritual. Pilhava a gente antes da luta. Uma canção. Manda. El movimento de liberdade. O bela tchau, bela tchau. Bela tchau, tchau, tchau. Pela Lita. Pela Lita. Vamos tocar o caos, Dani. Vai. Presidente da Bahia de Santuário, há um novo figura entre vocês. Ademônio Garcia, autoproclamada líder da liberdade, segundo enviada por vocês. Se vocês avistarem lá... Continuem firme! Vamos botar esse lugar pra queimar, porra! Vuelve! Cadenas
Jurava ter ouvido música. Despertado.